Fala aí galera, hoje eu trago pra vocês mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu trago pra vocês My Memory of Us, Minha Memória da Gente, que é um jogo baseado na Segunda Guerra Mundial em fatos, né? Ou seja, baseado em histórias reais que ocorreram aí nesse período da Segunda Guerra Mundial. Um período muito conturbado, muito tenso. E temos aqui uma mina, né, e um carinha. Então ele é o carinha, a gente vai jogar aí, tá tudo ativado aqui. O jogo tá com legendas em português, que eu me lembro esse jogo, tem pra Xbox. Eu tava conferindo no meu Xbox, um dia desse eu vi ele na loja, na real faz um tempo. Vamos lá, começar esse jogo então. Over many years I've learned that life can be like a fairy tale, and truly amazing things can happen on even very ordinary days. That special night, it all began with a girl who always had her head stuck inside a book. She loved monsters, robots, and battles, but she was ready to find a new story. Luckily, she was on her way to my bookstore. Toque no início. Aparentemente o cara tava xingando ali no telefone. Deslize para a esquerda, diante para caminhar. Tem um carinha ali. Tô jogando com a menina, né? Beleza. Não tem como eu interagir. O jogo não é pixelado, não sei se eu falei isso no início. Mas enfim, deslize para cima para subir. Interessante a jogabilidade, galera. Faz pouco tempo aí que o jogo saiu no celular, beleza? Tô dando uns cortes aí no vídeo porque eu tô tossindo um pouco, mano. Então, vocês não estranhem não, né? Sempre tem cortes nos vídeos. Então, às vezes o motivo é isso, ou alguma pausa, algo do tipo. Tá, então estamos na rua aqui. Tem um avião passando, tem pessoas trabalhando, né? Tem um casal se beijando. Rimou até. O jogo não tem fala, é isso? Talvez só em cutscene. Temos imagens, né? Desenhos, ó. Deslize para cima para entrar na porta e deslize para baixo para sair da porta. Ah, beleza. Então a gente entrou aqui nesse lugar, né? Tá, então o cara tá todo dormindo, mano. Deixa eu ver o que ele pediu aqui, né? Lá em cima. Tá, tocar no celular? Não, deixa eu sair daqui, eu já interagi sem querer, já. Eu achei que ia ter como alternar pro moleque ali, eu apertei em nada, mano. Toque e segure na tela. Ah, saquei. Mas pra onde que eu levo essa escada, mano? Ah, achei já. Beleza. Ah, achamos um livro, né? O cara tinha pedido. Tem várias referências às coisas da Segunda Guerra Mundial, galera. Então, deve ser bem interessante jogar esse jogo aqui. Ele não é point and click, tá? A gente anda pra esquerda e direita. Mete pra baixo. Ele é bem limpo o visual dele. Pra um jogo mobile, né? Não tem aqueles analógicos e tal. Então, parece até que eu tô jogando no console. Achei bem divertido. É um H, né, mano? A escada. Na real, a escada é um H, né? H, o terrível. Vambora, porra. Deixa eu falar com o carinha aqui agora. Pegamos o livro pra ele. E vamos lá, o cara já tá com a boina Pink Blinders, tá ligado? O cara já tá no estilo. Shh.
She brought me a book she'd found hidden away deep inside my shop, and I opened it to find drawings tucked inside. And they were familiar. I felt memories begin to stir inside me when an old photograph fell out from between the pages. It had been torn in two, and it showed a young girl in ragged old-fashioned clothes. I knew her, didn't I? Was it my old eyes, or did the girl in the picture have the same expression as the girl before me? I brewed some tea and decided that I was going to tell her a story, a robot story, about my friend, the girl in the photograph. The memories were swarming inside my head. I was up on the city rooftops and police were chasing. I ran as fast as I could, and still they came after me. Ah, ele que é o. Ah, mano. Ele que é o moleque, velho. Ele vai contar a história dele mais novo, né? Ah, então o jogo vai ficar Então o jogo vai ficar alternando entre eu e a menina lá, né, velho? Interessante. A gente tá jogando com o molequinho agora. Então eu tô fugindo aí de. Ah, eu sou tipo um ladrão, né? Tá, o policial quer me matar porque aparentemente eu sou um ladrãozinho, né? Segure para se abaixar e se esconder atrás das paredes. Onde está o ladrãozinho? Não achei, ok. Ah, ele me viu, mano. Ah, mas eu segurei o bagulho, velho. Ah, é pra segurar no símbolo, entendi. Não tinha visto, mano. Tá, agora eu me escondi. Ó, cadê o ladrãozinho? Não achei, beleza. Vambora. Eu gostei da trilha sonora, velho. Sai daí, meu nobre. Isso aí, meu nobre. Vai pra casa do cacete que eu vou embora. Na sua frente é um esconderijo que você pode fugir. Tá, o cara tá dormindo? Toque em qualquer lugar da tela para sair do esconderijo. Ah, saquei. Eu achei que eu ia pular para baixo por alguma maneira. Tá, eu tô feliz porque eu tô conseguindo fugir. Ah, é do jogo, é do jogo. Corre, moleque. Caralho, eu caí. Eu lembrei de uma cena do Tobey Maguire como Homem-Aranha, acho que é no 1. Que ele tá treinando lá, ele pula, tá ligado? Ele cai no chão. Aí ele fala, me quebrei, é muito da hora. Ah, a menina lá, ó. Então com esse. Ué. Ah, ele vai contar a história de outra menina, né? Eu acho que aquela menina lá era a mesma. Como é que eu saio dessa porra aqui? Ah, eu tô jogando com a menina, mano. Eu achei que eu tava jogando com o cara. Com o moleque, né, mano? Ah, mas foda-se, eu vou chamar de cara mesmo. Eu achei interessante eles deixarem. Eu achei legal eles deixarem preto e branco pra contextualizar a época, que é lá nos anos 40, né, e pouco. Toque duas vezes na tela para pegar a mão do menino. Ah, eu toco duas vezes, eu solto. Lembrou Little Nightmares, hein? Lembrou Little Nightmares 2. Quando a menina estiver à frente, segure para correr. Massa aqui. Pressione para trocar o personagem controlado. Massa aqui. Tá, temos que andar abaixado então. Achei bem interessante, galera, o jogo. Achei bem legal. Tem uns meninos ali também, ó.
Tem um cara vendendo. Tá, estamos com fome então. Só que estamos sem dinheiro, né, cara? Ah, eu tô com dinheiro. Eu comi na real, né? Eu não paguei, né? Ah, o cara me ofereceu. Achei que eu ia ter que sair correndo. Eu não sei se eu paguei, né? Aquela cena do moleque lá. No telhado me lembrou Uncharted 3. Suspeitei desde o princípio. Tá, então vamos lá. Ah, dá pra descer os dois ao mesmo tempo, mano. Tá, a menina quer brincar de. Ele anda agachado e ela corre, mano. Duas mecânicas diferentes, então. Ela quer andar de balanço, ó. Parecia uma imagenzinha, né? Não sei se são pessoas de rua e tal, bem pobres, né, da época. Aparentemente sim, são bem pobres, né? Porque eles, o menino tive que roubar comida, tava fugindo e tal. Bom, galera, então é isso. Eu quis mostrar para vocês aqui o início de gameplay de My Memories of Us, né? As memórias da gente. E achei bem interessante o jogo, galera. Espero que vocês tenham gostado. O jogo legendado em português offline. E é basicamente isso aí. Espero muito que vocês tenham gostado. No demais, é isso. Até a próxima e valeu!